Dona Neuza, infelizmente, teve a casa queimada na noite de quarta-feira. Foi acidental ou foi criminal esse incêndio, Dona Neuza? Foi criminal. Foi criminal. A senhora já tem indício de quem foi? Sim. Quem que botou fogo na o sua Dercy. Casa? Dercy, ele tem algum apelido? Machadinho. Machadinho. Ele tá solto, ele já foi detido, ele tá preso? Tá na cadeia já. Tá na cadeia. E o corpo que foi achado por vocês? Foram meus irmãos. Foi achado pela família, né? Pela família. Não foi achado por alguma autoridade, pelos bombeiros? Não, vocês estiveram aqui. Os bombeiros apagaram, mas o corpo foi achado pela família. Pela família, hoje de manhã. Uhum. A polícia também teve e não achou o corpo? Não achou o corpo. Vocês acharam ele depois? De manhã. De manhã. Então foi criminoso, a senhora tá. Foi criminoso. Há indícios fortes que foi o machadinho que tocou fogo na sua casa. Tem as marcas aqui, ó, ele jogava eu de volta pra dentro pra mim. Ele queria matar o irmão dele mesmo. Queria matar a família inteira, o machadinho. Ah, queria matar a família inteira. Tá. Quem que tava dentro da casa, que a senhora sabe que esse corpo carbonizado foi encontrado, quem que é? É Sebastião Rodrigues. Sebastião Rodrigues, é parente? Irmão dele. Irmão dele, eles tinham uma rixa com a senhora? Tinha com ele. É. Os dois não se acertavam. Daí eles se acharam na noite de ontem e ele veio até o fogo na sua casa. A senhora pede providências aí também para as autoridades que seja feita a justiça, é isso? Seja feita a justiça, isso aí é um caso que não pode ficar assim, né? A prefeitura teve aqui lhe dando algum apoio, alguma justificativa que ia ajudar a senhora, que ia fazer alguma campanha, alguma coisa? Só passam olhando aqui, mas não falaram nada comigo. Ação social não chegou aqui ainda, não veio ninguém, assistência social, não veio ninguém da prefeitura? Não, ninguém. A senhora quer fazer um apelo para a prefeitura e para a população aí, para ajudar a senhora nesse momento? Ah, eu quero. Eu pode aproveitar o espaço, Dona Neuza. O que puderem me ajudar, que agora eu fiquei sem nada, não tenho nem roupa para vestir. O que tiver, então, que pode ser encaminhada? Pode. O pessoal pode trazer o donativo aqui mesmo, nos vizinhos, aqui para a senhora? Pode. É no final da Rua 7, no é isso, Dona Neuza? Bairro São Vicente. Tá.